Olá, sou Kelly Vasconcelos. Olá, meu nome é Thaíne Sepúlveda. Estamos aqui para apresentar o Shofar Horn Quartet. É um quarteto cristão que, por meio da prática de música de câmara, busca levar a adoração, louvor, a palavra e a oração aos corações das pessoas e glorificar o único que é digno de todo louvor, Jesus. A palavra Shofar, ela vem do hebraico, que significa som agradável. O Shofar, ele é mais ou menos mencionado 72 vezes no Antigo Testamento. Em algumas passagens, ele é mencionado com o nome de trombeta, Shofar mesmo, clarim. Por exemplo, no livro de Gênesis, capítulo 22, a partir do versículo 13, nós temos a seguinte passagem. Tendo Abraão erguido os olhos, viu atrás de si um carneiro preso pelos chifres, entre os arbustos. Tomou Abraão o carneiro e o ofereceu em holocausto em lugar de seu filho. Outras passagens também, que esse chifre, né, que vai originar o Shofar e futuramente a trompa, ele é mencionado em Êxodo capítulo 19, versículo 16, Neemias capítulo 4, versículo 12, Juízes capítulo 7, versículo 22 e Isaías 27, 13. Além de, ou ele é mencionado em outras passagens também, em outros livros da Bíblia. O Shofar, por ele ser um instrumento muito utilizado na liturgia cristã judaica, ele possui três pilares. O primeiro pilar se chama Tekiyah e significa o momento de oração, de buscar a presença de Deus. É nesse momento que o tocador de Shofar emite um som contínuo, como se fosse uma nota longa, uma semibreve ou várias semibreves. O segundo pilar se chama Shevarim. Nesse momento é o início da adoração mesmo, da busca completa da presença de Deus, pedindo e orando pela remissão dos nossos pecados. Ele é basicamente com os sons interrompidos, como se fossem mais ou menos mínimas, que sempre dialogam entre si. O terceiro pilar se chama Teruah, que significa composto por basicamente 9 toques diferentes, que são muito parecidos com os sons harmônicos da trompa. Nesse terceiro pilar, o Teruah representa a pregação, uma marcha, um movimento, um mover do povo pela busca da palavra de Deus, pela adoração em si. Como eu disse, o Shofar, ele é um chifre oco do carneiro, né, um chifre direito, e ele possui um orifício que você colocando em contato com os lábios, através da vibração, ele emite algumas séries harmônicas muito parecidas com a trompa. E a Thaíne, nossa professora aqui, vai explicar um pouquinho sobre algumas abordagens técnicas e históricas desse instrumento tão maravilhoso. Isso, aí vamos direto para a trompa, que os ancestrais dela, no caso, é o Shofar Horn, ou Shofar no caso, Horn, porque o nosso quarteto chama Shofar Horn. Horn é trompa em inglês, já vamos explicar desde agora. Então, como os ancestrais da trompa, temos o Shofar, temos as conchas, o olifante, que é chifre de... Elefante. Entendeu? Então, foi desenvolvendo, um desenvolvimento também da... Dos instrumentos, chegou a usar o metal e que, no caso, começou na Idade Média, mais ou menos, claro. Começou o corno de Katia, que era parecido com a trompa, só não tinha um sistema de válvulas, todinho liso. E era feito com alguns toques, no caso, e era bem diferente de segurar hoje. E depois veio a trompa natural, que começou, algumas tinha sistema de furos, no caso, ou, e muito, a técnica de mão, que era bem no classicismo. Então, muitas das peças que a gente pode, do repertório clássico, Mozart, Haydn, Beethoven, usa essa, normalmente era escrita para trompa natural. E era um sistema de mão que fazia, no caso. E a trompa, hoje é a trompa moderna, que foi adicionada às válvulas no século XIX pelo engenheiro alemão chamado Erich Stölzel. E ele acrescentou válvulas
que aumentasse a tubulação, tubulação de já para emitir mais notas, no caso ficasse cromática o instrumento. E esse deu origem ao nosso instrumento, que é a trompa, que é hoje que a gente usa. A trompa é um instrumento de tubo cônicos, diferente de trompa e de trompete e trombone, que são cilíndricos. Ela usa sistema de rotores e seu timbre é bem característico, que difere de trompete, que é mais agudo. Trombone é um pouco mais grave e ela tem uma textura bem grande. Uma outra característica também da trompa, ela é um instrumento transpositor, que é uma bênção pra gente. É difícil no começo, mas depois a gente consegue lidar com isso. Nada é impossível. É uma coisa até divertida pra nós que é trompista. A gente se diverte com grandes peculiaridades que ela tem sobre as posições, mas a gente consegue lidar com isso. Porque normalmente, pra quem não sabe, o instrumento transpositor é aquilo. O compositor escreve uma nota, o trompista lê outra e transpõe outra, e sai outro som. Outro som. Pra dar certo com a harmonia, com um tá escrito, senão se a gente tocar pode dar algum erro assim, mas a gente sabe lidar com isso. No começo é um pouquinho difícil, mas a gente depois gosta de fazer. Tenha perseverança, trompistas, vocês não estão sozinhos nessa. Vou falar um pouquinho agora da tessitura do instrumento. A trompa, vamos dizer, em geral, ela tem 4 oitavas. Então, como ela é um segundo instrumento mais agudo dos metais, então como ela fica entre trombone e trompete, ela tem uma tessitura grande. Então, ela tem um agudo e tem um grave. E nosso quarteto tem isso, propõe. A quarta trompa sempre vai ser a mais grave, a voz mais grave. Exato. E a primeira trompa é a voz mais aguda. E a segunda, a terceira, elas intercalam. Mas normalmente no repertório clássico, em orquestra, normalmente a segunda trompa é um pouco mais grave e a terceira mais aguda. Mas as duas ficam entre si lá, entre elas nas vozes. Então, e é uma formação bem original, bem gostosa de se ouvir. Eu particularmente amo meu instrumento, acho que é o melhor instrumento do mundo. É mesmo? Gente. E vocês podem ver nos nossos próximos vídeos que a gente vai estar mostrando pra vocês. E tenho certeza que vocês vão gostar, né, Karine? Inclusive isso, portanto, você que está aí, se você quiser ter mais interesse em marcar agendar uma visita para nos conhecer, entre em contato através da nossa página no Facebook, através do nosso canal no YouTube. Você pode, deve se inscrever, fica à vontade para isso, tá bom? A gente aos poucos vai soltando mais vídeos. E também pelo nosso blog. Lá no nosso blog você vai ter todas essas informações e abordagens históricas e técnicas desse instrumento tão peculiar e tão maravilhoso. Até o próximo vídeo. Deus abençoe sua vida. Esperando vocês, gente, para assistir o próximo. Tchau, tchau. Tchau, tchau.